A mim já me disseram coisas do género: estás armado em branco. Mas eu entendo isso como, e já tanto pretos me disseram como brancos me disseram, eu entendo isso como algo até limitativo, do tipo, como os pretos, pelo menos a minha ideia de preto é, e aquilo que eu tento ser é instruído, mas não vou dizer que sou mais culto que os outros, mas porque já até no último episódio acusaram-me de ser um bocado arrogante em relação àquilo que eu defendo, àquilo em que eu acredito, mas eu não sou melhor do que ninguém. Mas acho que todos nós, minimamente, tentamos ser instruídos, tentamos ser cultos, e muitas vezes as pessoas entendem isso como tu fugis das tuas origens, como queres fugir das tuas origens e queres agir de uma maneira que é típica dos brancos, quando simplesmente és tu à procura do teu conhecimento, à procura de outras formas de viver, outras formas de estar, que não te fazem menos preto que isso, mas que muitas vezes as pessoas podem entender como tu a tentar ser algo que não és. Então, eu quando ouço a expressão preto armado em branco, ou quer ser branco, ou corel, que é preto por fora e branco por dentro, à exceção, ou seja, em contraposição a bulical, que é branco por fora e preto por dentro. Não sei se vocês já ouviram essa expressão, mas, claro. Mas sim, toda a gente já ouviu. Eu quando ouço essas expressões fico sempre no, digamos, no limbo, porque eu entendo o que as pessoas estão a querer dizer, mas não acho que deva ser, até acho pejorativo um bocado, até acho um bocado pejorativo ser o preto armado em branco. E mais à frente até vamos falar de ações específicas, ou digamos atos específicos que fazem uma pessoa ser entendida como um preto que está armado em branco, mas pronto, fica aqui a minha introdução ao tema. Bem, ouvi-vos com atenção e com... solenemente calado, como muitos disseram para eu ficar mais calado. A minha interpretação de pretos armados em brancos é a seguinte: eu acho lamentável nós estabelecemos como standard de inteligência, standard de beleza, standard de tudo aquilo que é fora de um habitat selvagem, como os brancos. Uhum. Os brancos é que são inteligentes, os brancos é que podem ler livros, os brancos é que sobem montanhas, os brancos é que brincam com animais, os brancos é que coisa. Eu acho lamentável esse tipo de pensamento. Por exemplo, para muitos, ser africano é alimentar os estereótipos dos quais nós estamos estigmatizados. Uhum. Que é estar em cafés, beber. Eles realmente também fazem o mesmo, mas bebem café. Nós, pronto, vamos, bebemos, ficamos horas a fio, fazemos múltiplos filhos, temos múltiplos filhos de várias mulheres. Lamentável, é algo que realmente cria-se e vai trespassando de geração a geração. Ficar, já, como já disse, ficar em cafés e mais, não ter escolaridade, começar a trabalhar cedo, estar nas obras, isso é ser africano. Assim que tu queres mais para a tua vida, uhum, do que simplesmente limitar ao que os teus antepassados fizeram, já estás a quebrar aquele ciclo. E daí és ofendido, mas de certa forma devias levar como elogio, uhum, preto armado em branco. Saber articular o português já é sinónimo de armado em branco. Estás a gozar comigo? Falar sem sotaque, por exemplo. És obrigado a ter um sotaque enferrujado para poder demonstrar que és africano. Eu posso falar as duas línguas perfeitamente, posso treinar tanto crioulo como português, mas temos que perceber que nós estamos num país em que o português é a língua utilizada. Podemos utilizar os nossos, mas com devido, no devido compartimento ou compartição que tivemos. Não temos que estar constantemente a falar crioulo, depois, não preciso de português para nada, então basta limitar aos trabalhos precários que tens. E não me excedendo, na minha opinião, eu acho que é o pretos armados em brancos é uma forma de nos ofendermos ao tentar ofender uma outra pessoa. Mas obviamente temos aquelas situações que faço agora um segue perfeito, em que tens casais interraciais, em que no processo de uma relação perdem a cultura. Isso. Queria saber a vossa opinião. Casais interraciais a perderem a cultura. Em termos culturais, mas um ganha os hábitos do outro. Não digo perder nessa vertente. O que eu digo é, o que é que tu achas dos casais interraciais? A minha opinião, tanto do tema anterior para este tema, é de casais interraciais. Percebo quando tu dizes que estás armado em branco, quando perdes a tua cultura ou desvinculas-te da tua cultura só porque tens um parceiro de uma outra cultura e esqueces, fica erradicado completamente. É isso é que eu estou a colocar neste caso. Qual é a tua opinião sobre casais interraciais? É assim, casais interraciais para mim é uma coisa fantástica, quer dizer, com muito cuidado no que eu vou dizer agora, eu acho que é uma coisa fantástica porque se a razão pela qual eles uniram-se um ao outro é o facto de serem diferentes e gostarem tanto um como do outro, da cultura de um do outro e respeitarem a cultura um do outro, o que faz com que eles se unam um ao outro, isso é uma coisa fantástica. Assim, eu não discrimino qualquer tipo de raça, nem cultura por aí afora. Para mim era toda a gente casar com quem deve casar e com quem quer casar ou com quem quer ter relacionamentos, sejam eles de que forma forem. Agora, muito cuidado, acho eu que deve-se ter muito cuidado quando nós queremos afastar totalmente da nossa família ou da nossa cultura, porque na realidade nós somos o que nós somos, não é? Temos que ser honestos em relação a isso, nós todos somos o que nós somos, a nossa cultura define-nos de uma certa forma como pessoas e como a gente leva a nossa vida. É claro que, por exemplo, hoje nós estamos a falar deste tema de pretos armados em brancos. Existe uma lista interminável de ações que pretos cometem e nós estamos aqui a combater e estamos a falar de várias ações que nós temos. Existem tantas outras que existem e que nós também temos, que se calhar ainda nem descobrimos ou que ainda nem vimos bem, que fazem parte da nossa cultura e que está enraizada em nós. Uhum. Okay? Mas não fugindo à questão da questão racial, é assim, eu acho que tem que se ter muito cuidado, claro, quando tu deixas de ser quem tu és por natureza porque queres te adaptar ou queres te tornar totalmente noutra pessoa, noutra cultura, ou no que é que tu vês da outra cultura em si, não é? Melhor dizendo. Ou seja, agora vou deixar de andar com estas pessoas, ok. Essas pessoas, não estou a dizer que sejam as melhores pessoas do mundo ou por aí afora, mas estão num bom meio, estão num mau meio, ok. Imagina que são pessoas que estão, até são pessoas que são boas pessoas, mas tu vais deixar porque são pretos, são, e quando eu digo pretos, são asiáticos, são whatever, são o que são. Vou deixar de andar com estas pessoas porque eu agora ando com estas pessoas e esta aqui é a minha nova identidade e por aí afora eu faço tudo assim, assim e assim. E até pode não ser da maneira correta, mas tu queres, meter definir-te numa certa categoria ou num certo tipo de pessoa. Eu não acho isso correto. Eu sinceramente não acho isso correto, mas o relacionamento também não é meu, não é? Como eu gosto de dizer, às vezes não vale a pena se meter muito na vida dos outros, mas pronto. Sim, em primeiro lugar eu acho que, e experiência pessoal como alguém que já fez parte de uma relação internacional também? Internacional e interracial. Sim, meu, internacional e interracial. Internacional e interracial. Não, é assim, eu também acho que é uma coisa fantástica. Acho que é bom não haver esse tipo de distanciamento do se eu gosto, por exemplo, lutar contra o teu sentimento. Se gostas de uma pessoa, não vais dizer eu gosto dela, mas não vou atrás ou não vou querer ficar com ela só porque ela é branca, ou só porque ela é latina, ou só porque ela é algo que eu... E sinceramente não me cabe na cabeça. Se gostas de alguém, força nisso, e tal como o Isaac disse, eu também aceito todo tipo de relações, todo tipo dessas questões. Acho que não deve haver qualquer problema com isso, mas acredito apenas que, lá está, para reiterar também aquilo que vocês disseram, é muito fácil, às vezes é muito fácil tu começares essa perda de identidade é muito fácil acontecer e tu não notares, e acho que às vezes quando as pessoas, por exemplo, deixas de estar com uma pessoa, com os teus amigos, ok, porque agora estás numa relação, e isto é tanto se for interracial como não. Às vezes, quando nós entramos numa relação, é natural que, devido a outras ocupações, deixemos de estar tanto com os nossos amigos. Às vezes, quando a relação é interracial, os nossos amigos reparam mais nisso, talvez, porque estás a deixar de andar connosco porque tens a tua branca, uma coisa assim desse género. Aquilo que eu acho é, muitas vezes é mais fácil, é muito fácil cair nesse, digamos, erro de deixares, digamos, não é deixares de ter quem és, é adquirir novos hábitos, ambientaste mais a uma nova realidade, porque acabas por estar com pessoas diferentes. Sim. Logo, isso é, vai ser natural que isso aconteça. Agora, o que eu acho mal é, ou menos bom, é se tu não tens autoestima própria, não tens confiança em ti próprio, na tua cor, em que, e também é fácil para um preto não ter confiança, um preto em Portugal é fácil ele não ter muita confiança na sua cor. Porquê? Tu olhas para as notícias, o que é que tu vês? Pretos são mais ou menos, vá, não vou dizer que é sempre, mas pretos a cometer crimes. Vês os filmes, o que é que tu vês? Casais felizes são brancos. Nos casais pretos, agora há a série que é o Black-ish, por acaso eu gosto de ver, que é uma família negra de pessoas, digamos, respeitadas, mas isso é muito recente. Antigamente, o que é que tu vias? Os pretos estavam no mundo do crime. Logo, era muito fácil, tu não querias ter essa identidade. O que é que tu vias? Que os bons, e é como o Rui estava a dizer há bocado, o que é bom é branco. Então eu vou afastar-me um bocado dos meus amigos, da minha família de pretos, e dar-me mais com os brancos. Seguimento à família branca. Exatamente. O que é que acontece? Tu perdes a tua identidade, muitas vezes não fazes de propósito, mas acaba por acontecer. Isso, mas isso é algo que assim que nós notamos, e por isso é que, e eu acho que sinceramente, mesmo fazendo parte de uma relação interracial, tu nunca perdes 100% a tua identidade. Tu podes tentar lutar contra isso, mas vai estar lá sempre um bocado de preto, vai estar lá sempre um bocado de si. Sim, e sim. Ainda que seja, e tu perdes o resto, mas tu não perdes 100%. Quando tu fazes por ti próprio para perder a 100%, ou seja, perder o pouco que te resta da tua identidade, aí é que eu se calhar já não concordo, mas também não posso condenar, porque é algo que acaba por ser da tua convivência. Por exemplo, vou-vos dar um exemplo muito concreto. Tu moras, e agora não quero usar nenhum bairro específico, mas pronto, tu moras num bairro, tu dás-te com pessoas do bairro, tu vais agir como as pessoas do bairro agem. A partir do momento em que tu mudas para um condomínio privado, tu dás-te com mais pessoas do condomínio privado, tu vais agir mais como essas pessoas agem. Não tem que ver com o facto de seres preto, seres branco, seres azul, tem a ver com a tua convivência. E isso é que às vezes é que eu acho que as pessoas confundem. Os pretos confundem, os brancos confundem, do tipo, estás a agir como branco. Mas eu estou a agir como branco não é porque eu faço de propósito para ignorar os meus pretos, é porque eu agora tenho novas convivências. E já falei disto no outro podcast. Eu comecei a afastar-me de certas pessoas porque decidimos optar por caminhos diferentes. Não quer dizer que eu estava a agir mais como branco, quer dizer que, por vivências da vida, acabámos por seguir dimensões diferentes. Tudo isto para dizer que concordo a 100% com relações interraciais, concordo a 1000% com isso. Acho apenas que só é mau quando tu fazes 100% de propósito para não teres nada a ver com... Não é quando é natural. Exato. Porque é uma... ou seja, tu perdeste um bocado da tua cultura, vai ser natural, mas quando tu fazes propósito para não querer saber de nada do que se passa em relação à tua cultura, até mesmo deixar de falar com família por causa disso, aí é que acho que já é errado. Claro. Bem, quanto a mim, tenho que ser sincero que relações interraciais para mim não fazem sentido absolutamente nenhum. Passo a explicar. Quando é uma branca e um preto, há várias contingências à volta disso. E de uma forma ou de outra vai acabar sempre por afetar a relação que o preto tem. Eu não quero estar a dizer preto, branco, preto, mas pronto, para ser mais específico, para não dizer africano, depois há africanos brancos e pronto, não vamos entrar por aí. Vamos mesmo literalmente no preto e branco. Quando é uma mulher preta e um homem branco, quando é uma mulher branca e um homem preto, por várias vezes tens um homem que sucumbe a tudo aquilo que ela quer. Ela é sempre intitulada de faz aquilo que eu quero, faz aquilo que eu te mando. E tens várias relações que acontece exatamente, umas são mais óbvias do que as outras, mas neste caso tens relações como em que ela não gosta que ele, por exemplo, dê dinheiro à família, e é uma coisa africana, nós estamos a trabalhar para sustentar ou enviar dinheiro tanto para a África ou ajudar a nossa família que cá temos. Temos a situação que ela não se identifica com os teus amigos, mas os amigos afinal são de quem? São teus ou são da tua namorada ou mulher? E ela, ou o facto de não se identificar, e podem dizer que isso acontece com qualquer casal, mas estamos aqui a falar de algo específico. Sejamos pragmáticos. Não vamos entrar aqui em... Não vamos estar constantemente a... Eu acho que quem tem dois dedos de testa sabe estabelecer quando estamos a generalizar e quando estamos a falar de um certo determinado, de uma certa determinada demográfica. E neste caso estamos a falar de casais interraciais em que existe conflito de interesses, tanto de um lado como do outro, ou mútuo interesse. E ela não aceita. Tendo em conta isso... ele por várias vezes vai-se desvinculando, não se dá com os amigos, cria-se ali um ambiente bastante mau, porque ele entretanto diz que sente-se superior. Eu acredito que sente-se superior porque ela se calhar diz que ele é superior aos amigos. Em termos de educação ainda consigo perceber, mas em termos daquilo que tu és, acho completamente radical. Quando é ao contrário, quando é uma mulher preta e um homem branco, eu acho que os interesses são mais fúteis, mas, no entanto, um bocadinho já mais justificáveis. Mas, contudo, condeno. Quando é uma mulher preta com um homem branco, as razões das quais eu vejo, porque querem ter o tão dito bom cabelo. A coisa lamentável de ouvir as mulheres africanas dizerem que é o bom cabelo, que é a mistura da nossa coroa com o cabelo dos caucasianos, para ficarem com o cabelo encaracolado ou comprido, e o que às vezes dá-me gosto é quando o cabelo que a criança nasce é o cabelo do bisavô, que é aquele cabelo mesmo, é isso é que me dá gosto, isso é que me dá gosto, porque fizeste um filho, se for preciso, estás solteira, com uma filha mulata que estás a fazer paródia com ela, a passear de um lado para o outro, mas, no entanto, o pai do filho não é o bicim. Sim, há mães solteiras com homens africanos. Contudo, não fizeram um filho com o propósito de ter aquele... Não estamos a fazer criação de gado, não estamos a fazer criação de cães. Estamos simplesmente a estabelecer que existe o interesse e não é por amor. Não existe amor, apenas curiosidade, quando é uma mulher branca com um homem preto, porque elas próprias dizem... Com preto não comprometo. Acho triste isso. E várias vezes, se estiveres a ver, não há casais de longa data, ainda vocês haverão de me dizer, um casal de longa data, que eles estão há 40 ou 30 anos juntos e que tipo são os velhinhos, tanto o homem como a mulher. Consegues-me dizer? Um casal africano? Um casal africano, não. Um casal interracial. Em que o homem é preto, a mulher é branca. É pá, mas eu não conheço muita gente. Ao contrário. Pois. Por acaso eu conheço. E aqui tenho mesmo que fazer um backtrack daquilo que acabaste de dizer. Porque eu conheço casais em que o homem é preto, a mulher é branca. Aliás, um deles é meu primo. E acho que o que acabaste de dizer do homem que começa a namorar com uma branca e esquece e deixa de dar dinheiro à família, ou a mulher que só quer ter filhos para ter um certo e determinado cabelo, eu sinceramente eu não ando muito nas redes sociais, calhar por isso é que não tenho muito essa experiência, mas eu acho que isso vai muito do caráter das pessoas e não da raça, e não de se é mulher preta ou se o homem é preto, porque eu conheço vários, aliás eu te falei de um que era meu primo, mas eu conheço mais casais em que o homem é preto e a mulher é branca, ele continua a dar-se bem com a família, ele continua a dar-se bem com os amigos, ele continua a dar-se bem com toda a gente com quem se dava antes. Aquilo que acontece, por acaso, são pessoas, são pretos, com quem que eu posso garantir, são pessoas que eu posso garantir E não quero dizer com isto que os outros são todos maus, mas aqueles eu sei que são pessoas íntegras, são pessoas íntegras. E acho que às vezes o que falta isso é, acho que às vezes o que falta uma pessoa é integridade. E isso já não é uma questão de raça. Tu normalmente em qualquer tipo de relação, tu tens que, tu já eras uma pessoa antes de ter essa relação, vais continuar a ser uma pessoa depois dessa relação. Já conhecias pessoas antes de estar nessa relação, vais conhecer pessoas diferentes depois de estar nessa relação. Tu é que tens que definir as regras em que, ou seja, tu com a tua mulher, seja ela preta, branca ou o que seja, mas pronto, agora estamos a falar de homens pretos com mulheres brancas. Tu é que tens que definir junto da tua mulher branca o que é que tu queres para a relação. Tu tens que, e eu, lá está, eu não sou conselheiro matrimonial de ninguém, mas aquilo que eu acho é, quando entras para uma relação, tu tens que falar com a pessoa, tu tens que dizer à pessoa: eu já tinha esta vida antes, quero continuar a ter esta vida depois, eu amo-te ou gosto de ti, mas também gosto daquelas pessoas com quem me dava antes. E às vezes, quando tu não consegues fazer isso porque achas que vou perder a branca e depois já não vou ter mais, aí já é um problema do homem preto, aí não é. E já é uma coisa que se calhar já vinha de há muito tempo antes. Não é só porque ele está nessa relação que isso, ou seja, isso só se revelou por ele estar nessa relação, mas é algo que já vinha de antes. Ou uma mulher que só quer ter um filho com um homem branco por causa do cabelo, isso infelizmente é uma grande baixa autoestima, ou seja, revela uma grande baixa autoestima da parte da mulher, que eu acho que a mulher africana não devia ter. Mas a maior parte dessas relações são todas construídas nisso, que é a insegurança da pessoa que são, não amam a pele que têm. Pronto. E simplesmente querem dar continuidade à sua vida pelas crianças que nascem. Mas isso é como eu acabei de dizer. Porquê? Porque nós desde pequenos que somos habituados a ver que o bom cabelo é o cabelo do branco porque é o que aparece na televisão, a boa cor é a cor dos brancos porque é o que mais aparece na televisão, e nós somos sugados para essa realidade. O que nós temos que aprender desde crianças é que, e o que as mães africanas, os pais africanos têm que ensinar às suas crianças desde pequenos, é: a tua cor é linda, a tua pele é linda, o teu cabelo é lindo. E não é o branco que está lá na televisão que tem um cabelo ou uma cor ou que seja, vai estabelecer esse padrão. E se calhar o problema às vezes vem dessa base que não há. E quando não há essa base, é que os homens pretos ou as mulheres pretas que entram em relações interraciais é que são sugados, ou seja, perdem a sua identidade e são completamente sugados para outras identidades. Isso eu já não acho que seja um problema da relação interracial, acho que é um problema de base. E as bases é que, infelizmente, não estão muito bem criadas em certas situações, e a partir do momento em que essas bases são bem criadas, há relações interraciais que são boas, dão filhos lindos, não estou a dizer só por serem mulatos, mas dão crianças lindas, saudáveis. E é isso que se quer, e é isso que eu mas bonito, foi pá, isso que eu... Aí tenho que te interromper mesmo a meia frase. Isso é dão filhos bonitos, mas estás a brincar comigo, ok? Tens muitos filhos, filhas super pretos à meia-noite, lindos. Eu não estou a dizer o contrário, lindos, eu não disse lindos, o contrário, eu não disse que pretos são feios. O problema é que tu não podes roçar aquela cena do mulato e é bonito, dão filhos bonitos, etc. Eu não disse exatamente, não é por eu dizer que tu és bonito que eu estou a dizer que eu sou feio. Atenção, há várias pessoas no mundo. Isto não é uma generalização a dizer que os mulatos são todos bonitos e os pretos são todos feios. Eu estou a dizer, e acabei de dizer, os pais têm que dizer às crianças desde pequenas, os pais pretos de filhos pretos têm que dizer às crianças desde pequenas. Agora vou colocar esse cenário. Sim, diz. Os pais estão a trabalhar, não têm tempo para estar com os filhos. Sim. Não há acesso à internet, porque internet é um luxo. Sim. Se bem que agora já não é um luxo. Sim. Mas pronto, as crianças vão mais aquilo que vem nos videoclipes. Sim. Porque os pais ensinaram que têm que ouvir música, porque estão sempre a ouvir música e constantemente a ouvir música. Sim. E o que é que vão ver nos videoclipes? Rabo grande, mulatas a serem veneradas e as pretas a banarem o rabo. Ok, ela então vai dizer: eu sou preta, então tenho que ter rabo, ou então tenho que fazer isto, porque então estabeleceu o standard que eu tenho que ser essa gaja do videoclipe. E agora eu te pergunto, aí é que eu te dizer, como é que, e depois, calma, e depois, constantemente a serem negadas pelos africanos, porque os africanos querem brancas. E elas depois vão dizer: pá, e agora está na moda ter tranças. Agora já podes estar num local de trabalho com tranças. Sim. Antigamente ias com tranças, era ser vândalo. Sim. E agora o que as brancas, as tranças que as brancas andam a fazer, a Kim Kardashian e companhias, as pretas já faziam bastante tempo, mas não podiam utilizar porque era um sinal de vandalismo. Ou era algo visto como marginal, o que era ridículo. Sim. Não fugir ao tema, dizendo que elas, por exemplo, vendo por esse prisma, como é que vais-me dizer que a autoestima de uma preta vai se manter tendo isso em conta? Porque muitas relações em que o preto anda com uma branca, ele submete-se constantemente e é sempre, faz à vontade a branca e estraga as relações que ele tem. É sempre, independentemente se há casos isolados, existem casos isolados. Mas a verdade é que quando está com a preta, também é maltratado preto com preto, porque, como eu já tinha dito, e tu até achaste engraçado, que preto quando está com preto, eu tenho exemplos que uma rapariga tinha fotos com o namorado, estavam sempre na cama. Só tiravam fotos na cama. Notava-se claramente que era num hotel, ou não interessa. E depois, com um branco, dei por mim e ela estava em Las Vegas. Porquê? Porque os brancos levam elas a sair de casa. E preto, quando quer uma mulher preta, é só dentro do quarto. Dentro do quarto, vem no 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 quarto. Claro que elas, eventualmente, vão direcionar-se para os brancos. Mas é uma cena que também ninguém dá uma garantia que haverão de lá de ficar ou que irá correr bem. Mas, ao menos, são valorizadas por eles. Já nós não valorizamos a nossa própria mulher, meu. Por isso é que eu estou a dizer que é um problema de base. Os pais têm que ensinar aos filhos, ou seja, os pais têm que fazer os filhos ver que a cor deles é linda, logo as mulheres da cor deles também são lindas. Mas os pais não têm tempo. Como é que as crianças... Porque existe internet, elas não vão procurar isso, vão ver o que tem nos videoclipes. Como é que vão fazer isso? Como é que vão saber valorizar a sua própria pele, a beleza da sua pele, que é divina? Como é que vão saber idolatrar se... Na internet, nos videoclipes, os quizombeiros e os rappers só dizem mulata, cabelo encaracolado, só gosto dessas. Aí... Como é que elas vão saber que elas são bonitas? Aí... Uma criança de 10, 11, 12, 13 anos. Aí passa também pela educação desses próprios quizombeiros, desses próprios rappers. Aí eu não posso... Mas eles estão a prestar um serviço que eles pensam que é o que muito precisa. Aí e as pessoas consomem. Aí passa por sensibilização geral. E eu sei que é uma coisa muito difícil, talvez uma utopia, mas é algo que tem que começar dos mais velhos para ensinar aos mais novos. Neste momento, o que me acabaste de dizer das tranças, é verdade. Antigamente, tranças eram muito mal vistas, era ser vândalo. Hoje em dia, as tranças já são mais bem aceitas. Mas isso é como tudo na vida, é uma evolução, há evolução. Há muitas coisas que nos anos 60 não eram bem vistas, inclusive os pretos e os brancos eram a mesma casa de banho, e agora já são. E agora, portanto, faz parte da evolução. Por exemplo... Hoje em dia, em Portugal, tu não vês ninguém a trabalhar com tatuagens. Garanto-te uma coisa, daqui a 10 anos já vai ser algo normal. Não, tens já malta a trabalhar com tatuagens. Muito, por acaso nós trabalhamos, mas não é assim tão comum. Não é assim tão comum. Tu não vês pessoas em Portugal, no serviço público, de tranças, como estava a dizer. Garanto-te, há países na Europa em que isso já acontece. Isso é uma evolução natural das coisas. O que eu acho é... Tu, como és pai de uma menina preta linda, tu tens de começar a incutir na tua criança. Mas aí já... Tu tens de começar a incutir na tua criança que ela não é... Que ela tem que estar ligada à sua cultura, tem que ver as suas coisas. Não pode estar só obcecada com o que se passa na televisão. Isso é muito... E lá está. Eu sei que, infelizmente, os pais não têm tempo. Eu sou filho de uma mãe que eu só via praticamente aos fins de semana. Agora, no tempo que tem, no tempo que é possível... E lá está, e aí também tem muito a ver com aquilo que estavas a falar antes, que os pais quando têm filhos não vale a pena, não é bom ter filhos com várias mulheres, não é bom ter vários filhos só porque sim, porque os filhos tu tens que dar atenção a eles, tu tens que lhes mostrar que eles são válidos, tu tens que mostrar que o que se passa na televisão não é realidade, o que se passa nas redes sociais não é realidade, o que se passa no Instagram não é, eu não tenho Instagram, mas eu sei que o que se passa no Instagram não é realidade. Portanto, acho que aí é uma questão de bases. Tem que começar do mais velho e começar do mais novo. E só quando os mais novos tiverem uma base sólida naquilo que eles são e que aquilo que eles são é bom, só a partir daí é que tu começas a ver progresso. Não é algo que vai acontecer de hoje para amanhã, assim como todas as evoluções que aconteceram anteriormente, como eu já falei, que pretos não podiam estar no mesmo sítio que brancos, tinham que estar sempre na parte de trás do autocarro. Isso são coisas que foram evoluindo, não são coisas que vieram de um dia para o outro. Eu acho é que tem que se começar de algum lado. E tem que se começar pelo lado do amor próprio e mostrar à tua criança que tu amas-te a ti próprio e mostrar à tua criança que ela deve amar-se a si própria. E a partir daí vamos começar a ter passos concretos para um futuro melhor em relação a isso. E não vamos apenas culpar culpar as relações interraciais dos problemas que há entre pretos e brancas, ou o que seja. Não vamos culpar as relações interraciais, porque, como eu disse, se a tua relação interracial fez com que tu perdesses a tua identidade, é porque tu já não tinhas identidade, é porque tu já não tinhas a tua própria identidade bem fixa, e a tua relação interracial só te fez expor, ou melhor, só te revelou. É verdade. Eu gosto desta questão. Gostei muito deste debate que houve aqui agora, essa troca de... Não acabou, estou aqui a conter raiva aqui. Eu estou aqui como watcher só, fiquei só a ver essa interação, mas eu gosto muito deste tema que foi posto aqui em cima da mesa, e eu acho que estou um bocado com o Wilson neste tema. Eu acho que isto vem de trás, a realidade é essa, isto vem de trás, isto vem de casa, isto vem da nossa nascença. Isto vem de há muito tempo atrás. Eu lembro-me que o Ali tinha feito uma referência em relação a isso, tal como o Wilson estava a dizer. Nós temos uma verdadeira noção que tudo o que é bom é branco. Jesus Cristo é branco na igreja, os anjos são brancos, a pomba branca é pomba boa, o corvo é pomba má, black male, ovelha negra, da família. Nós sabemos que nós temos essa noção. Mas porquê é que nós temos essa noção? Porquê é que isto acontece? E tu levantaste esse ponto, tu falaste isso. Os pais não têm tempo para educar os seus filhos do que é aceitável, do que é certo, do que é correto dentro das famílias africanas. Eu falo das famílias africanas porque eu venho de uma família africana, isto é o que eu sei. Nós todos somos filhos de pais que não tiveram assim tanto tempo. Porquê? Porque o foco era trabalhar. Eu não vou dizer que os nossos pais não tiveram tempo porque não quiseram ter tempo. A realidade é que eles tiveram muita coisa para fazer. Eu acredito que nós sejamos todos, pelo menos eu sou o filho de pais que trabalharam bastante. Exatamente. Não houve tempo, não há mesmo tempo. Outro termo. Eu lembro-me que antes eu gostava muito de dizer isto. Então, mas se não têm tempo, para que é que tiveram filhos? Estou aqui a fazer o quê? Quem é que vai me educar? Porque nós sabemos, e eu tinha muito essa visão, qual é o objetivo de um pai para um filho quando ele nasce? Inclusão social. Esse é o teu único objetivo como pai do teu filho. Tu tens que fazer com que o teu filho seja aceito pela sociedade, porque ele vai estar na sociedade daqui a uns anos. Pais africanos que estão a ouvir isto, e isto é a realidade, nós não conseguimos transmitir o primeiro objetivo que um pai deve transmitir ao seu filho. Inclusão social. Só isso. Só isso. Não conseguimos. Então o que é que acontece? Televisão, mídia, whatever, WhatsApp, Facebook, Instagram, todo este tipo de plataformas, de certa forma, definem o que é que os nossos filhos vão ser. Porquê? Porque nós não temos tempo, nós temos que começar a ganhar tempo para o fazer, mas nós não temos tempo para explicar-lhes, ok, olha, isto é assim, e ser preto não é só jogar no clube X e fazer X e comédia e jogar futebol e dançar com o duro, não é só isso. Podes ser presidente, ok? Podes ser empresário, podes ser o Alico, mestre do cimento, o rei, ok? Pode ser o Paulo Kagame, para quem gostar. Tu podes ser o Obama, tu podes ser o que tu quiseres. Existe muita coisa, e é claro que é muita coisa que não passa na televisão, mas é muita coisa que é real e que existem, porque existem empresários, e eu farto-me dizer, existem boas referências africanas. Eu ouço muita gente africana a dizer, não existem boas referências africanas, é por isso que nós não seguimos. Tretas. Existem boas referências africanas. Fartaram-se morrer boas referências africanas, a lutarem pelos direitos africanos em todos os países, não só a América. É claro que a América tem um certo mediatismo porque a situação lá era mais tensa, mas em todos os países existem boas referências africanas. Nelson Mandela, Malcolm X. Epá, eu não creio que existam desculpas. O que é que acontece? Voltando ao tema da infância, porque eu acho que isto vem mesmo de trás. É mais fácil tu acederes à informação que vem no Instagram do que provavelmente ires ao Google e procurares, ao Google Academics, onde quer que tu queiras procurar, e procurares acerca de, Nelson Mandela. Eu creio que sim. Eu não vejo posts de Nelson Mandela ao mesmo ritmo que eu vejo posts do Scro Kikuya. Isto é uma realidade. Não rende da mesma maneira. Por isso, não é importante para eles. A verdade é que, por muito que não... Ok, não conseguimos ensinar as nossas crianças a diferenciar o que é bem do que é errado, e eles começam a aprender primeiro, ou muito mais rápido, porque a internet tem disto, ensina muito mais rápido do que os pais conseguem ensinar aos filhos o que é bom, ou o que é o que é que eles podem incluir na sociedade, porque na verdade é isso que as crianças querem, ser incluídas na sociedade a todo o custo. Pá, se não conseguimos fazer isso, pelo menos vamos conseguir dizer, olha, valores, vamos tentar incutir valores. Não ganhes só, não penses só em ganhar muito dinheiro, tenta ser uma pessoa justa, tenta ser uma pessoa correta, tenta ganhar a habilidade de diferenciar o que é bom do que é mau, ok? Não é só, ok, x, x, x e x pretos fizeram isto, vamos juntar os pretos todos num saco e vamos dizer, ok, estes pretos não são boas pessoas, ok? Vamos procurar umas boas referências dentro da das nossas famílias, vamos procurar boas referências dentro... E isso também é uma coisa que nós africanos não fazemos todo. Isso é uma pergunta que eu queria colocar, obviamente, no próximo episódio, mas... porque o nosso próximo episódio é uma surpresa, vocês ficarão a saber. Mas, por exemplo... Para não estar a interromper, mas fazendo uma adição ao teu discurso. Como é que uma criança vai conseguir se ingrar se na família nunca teve ninguém como referência? Acho que parte dos pais, não é? Mas os pais sempre tiveram trabalhos precários, os tios trabalhos precários, tudo precário. E o objetivo sempre foi ganhar dinheiro para sustentar a família e para ter o suficiente para ter em casa. Nunca foi levado à fasquia. Porque tu tens que pensar que é bonito estarmos aqui a falar e dizer que nós temos isto, temos aquilo e etc. Mas aquela criança que não tem a possibilidade que muitos aqui na Europa têm, mas que está em África, mesmo aqui às vezes, no bairro, ele tem que sair aqui para ir a uma biblioteca longe, mas não tem documento. Não... Epá, situações assim caricatas, que não têm acesso a nada. O que é que tu podes dizer a essa criança? Como é que consegues evitar que essa criança entre na marginalidade? Define... O que eu diria a uma criança neste tipo de situações? Qual seria a sugestão? O que é que a criança podia fazer para superar as expectativas tão baixas estabelecidas pela família dela? Encontra um porquê. É o que eu diria à criança. Encontra um porquê. Tu tens de ter um objetivo. Ok? Se o teu pai foi pedreiro ou se o teu pai foi carpinteiro, tu tens que ser? Não. Tu tens de ser o que tu queres ser. Ok? E o que tu queres ser talvez seja um bocado mais do que eles são. O meu pai era um pedreiro, eu não sou um pedreiro. Como é que chegaste a este discernimento? Okay? Como é que eu cheguei a esse discernimento? O meu pai, não, é o que eu tive a dizer, os meus pais não tiveram tempo para estar comigo, ok, 24/24, ou explicar-me como é que é a vida, a inclusão social e tudo da maneira mais correta. Eles fizeram da maneira que conseguiram fazer e eu agradeço-lhes por isso. Não conseguiram fazer da melhor maneira, talvez. Essa é a realidade, mas houve uma coisa que eles sempre incutiram, que foram valores. Ok? Tu não vais ser só mais um gajo que vai andar aqui. É fácil, é só isso. Tu não vais ser só mais uma pessoa que vai andar aqui. Tenta ser alguém, tenta fazer alguma coisa, tenta diferenciar-te, encontra um porquê na tua vida, o que é que tu queres fazer. Eu lembro-me, quando estava a acabar o secundário, a minha mãe ter-me perguntado: o que é que vais fazer na universidade? Estás a ver? É uma coisa tão simples como a palavra porquê, ou o quê. O que é que tu vais fazer a seguir? Mas sabes, isso é um processo gradual e constante. Mas porque, isso força. Como dizia de Maluco Beleza, que ele tinha uma música, Maluco Beleza, que a vida é uma constante metamorfose. Tu estás constantemente a evoluir. Por isso, tu chegares àquele momento pleno de dizer eu sei o que sou e o que quero, muitos morrem e nunca chegam a esse... É uma questão de progresso, não é de perfeição. É uma questão de progresso. É o que eu estou a dizer. Os meus pais nunca me disseram tu vais ser isto. Eles vão dizer o que é que tu vais fazer a seguir. Porque para mim, sinceramente, para o povo africano, eu acho que o maior problema é a passividade. Nós somos muitas vezes um povo muito passivo. E eu quando digo passivo, não digo passivo no termo de... Epá, de trabalho, porque eu acho que nós trabalhamos muito. Aceitamos a gente chega ali a um determinado sítio e sentamos. E essa é a realidade. E o que os meus pais não me deixavam fazer era sentar. Era o conformismo. Eles diziam, o que é que tu vais fazer a seguir? Ok, terminaste, boa, e a seguir? E agora, o que é que tu vais fazer? Porque tu não vais ficar aqui em casa sentado a não fazer nada. É essa a realidade. E é isso que, se tu não tens muito tempo não tens muito tempo com as crianças, ou dentro da tua sociedade, ou em quem tu estás a tentar incutir ou ajudar, é tão simples como perguntares o que é que tu vais fazer a seguir. What's next? Ok? Só isso. Pegando agora nessa situação dos casais, agora avançamos aqui os casais interraciais e ficamos a estabelecer que realmente... Mas antes de mais, antes de concluirmos isso, uma pergunta. Quando é que foi a última vez que tiveste uma namorada preta? E quantas é que tiveste? Só por curiosidade. Eu não tive namorada preta. Nunca tiveste? Não. E tu, Wilson? Foi há alguns anos atrás. Alguns anos atrás. Sim. E as últimas três eram o quê? Uma delas era essa. As outras duas eram... Uma era tipo meio latina, a outra era branca normal. E neste preciso momento o Estado Civil pode-se... Não? É pá, está complicado. Está complicado. Não, quer dizer, não é solteiro nem coisa, pessoas é complicado, de podcast, pessoas de bem aqui a falar e a incutirem cenas e depois ninguém quer dizer o Estado. O Estado, eu não tenho problemas em super casado. Ou não? Eu não tenho problemas em dizer que tenho mulher, mas é questão... Solteiríssimo. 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 Adicionem no Insta. Sou solteiro também. Sem medos, sem medo. E o nosso cameraman, infelizmente hoje não, devido a questões pessoais, não pôde cá estar, mas também é, como já vos tinha dito no último episódio, também é guinense e é o meu compatriota. E é também comprometido, não estou a levar aqui a vida dele, mas pronto, ele também o diria. E eu também sou comprimido. Comprometido. A minha questão agora era: é curioso como os bacanos que gostam de brancas estão solteiros e os africanos que gostam de pretas têm mulher e namorada. Como assim? É curioso. Então, o que é que se passa? Seja, só gostas de brancas. Vocês estão a remar contra a maré. Ou seja, estás-me a dizer que... Por eu gostar de... E eu já disse, eu não gosto nem só de pretas nem só de brancas, não faço esse tipo de... Eu gosto de asiáticas. Eu não faço esse tipo de discriminação. Não há muitas asiáticas aqui em Portugal. Mas agora estás-me a dizer então, eu sou preto e se não gostar de pretas é porque vou ficar solteiro. Pá, eu não sei, porque é porque eu não percebi. É porque vou ficar solteiro. Não digo que vais ficar solteiro, mas então, estás a remar contra a maré. Então imagina, eu estou solteiro, ou seja... Vou ter que arranjar uma preta só para deixar de ser solteiro. Eu gosto muito bem da minha pessoa como sou. Mulheres africanas, nós os adoramos. Não são aqui o Paquete. Sim, não sei o que ele está a falar. Está aqui a tentar, eu não sei, está aqui a tentar, não sei o que é que ele está a falar. O que vos estou a dizer é que vocês estão-se a matar bué com brancas. Basicamente, em palavras mais fáceis de compreensão, vocês estão-se a matar com brancas. As brancas estão-vos a dizer que vocês têm todos os dias passear os cães para ir fazer cocó na rua. Eu não passei com ninguém. E vocês tipo, estão-se a fatigar bué com elas, estás a ver? Está a dizer isso. A cena é ela, estás a ver? Esse tipo de generalização é que eu estou a tentar terminar. Porquê? Não é o facto de tu estar solteiro que primeiro não quer dizer que só estou atrás de brancas. Segundo, não quer dizer que a branca com quem eu vou ficar é uma que vai me mandar passear o cão. Por isso é que eu estou a dizer, tu, quando entras na tua relação, de início, tens que saber quem tu já eras antes e tens que saber que vais continuar a ser alguém quando essa relação terminar. Portanto, e isso estás a dizer que eu agora só vou, não vou querer pretas de maneira nenhuma, vou ficar com brancas, apesar delas me irem mandar passear o cão. Isso, se tu aceitas ou tu submetes a isso só para dizer que tens uma branca ou só para dizer uma loira de olhos azuis, que tens uma relação, isso é porque tu já antes tinhas um grave problema de autoestima. Aí volta ao início que eu estava a dizer, questão de bases. Questão de base. Uma anglo-saxónica, toda sexy, toda coisa para fazer contraste. Nada disso, vai ser a pessoa certa no momento. Vai ser a pessoa certa, vai ser a pessoa certa. Avançando aqui no tema, que já estamos a perder um bocadinho, estamos a divagar um bocadinho. Colorismo. Colorismo é, como a própria palavra diz, mas em termo inglês, é colorismo, que os brasileiros traduziram para o colorismo e nós também, de certa forma, adotamos. Colorismo é quando existe um intrarracismo, não como se fosse internet. Internet é quando é posterior, intranet é quando é internet interior ou interna. Sim. Racismo interno, basicamente, é o que se trata do colorismo. E a minha questão era: qual é que é a vossa compreensão sobre o colorismo? Mas estás a dizer colorismo... Colorismo em que tu vês que, não, agora fugindo à tua argumentação de que é de casa e, sim. Vendo pelo aquilo que é. Sim. Por exemplo, um mulato julga-se superior Sim. Por ser mulato, porque tem a maior aderência com uma pessoa que está revestida de maior melanina, de mais melanina. Ok, mas isso nós sabemos que isso tem vertente histórica, não é? Então a gente sabe, a África do Sul. Ao slave e o filho. Não, nem estava aí por aí. Estava a falar na vertente da África do Sul, o Apartheid, basicamente, em que os mulatos, como nós sabíamos, apesar de aparecer um mulato, envolvia uma relação criminosa, porque lá não era legal na altura relações interraciais. Os mulatos tinham sempre uma certa facilidade em safar-se, porque basicamente vinham dos brancos. Exatamente. E também eram os house slaves também, que tinham maior benesses do que os field slaves, o house nigga e o field nigga. É outra mas pronto, podíamos dar aqui voltas e voltas, isto tem pano para mangas, mas infelizmente temos que concluir aqui e certamente no futuro iremos ter novamente mais conversas sobre isso, mas... estamos agora aqui para fazer a sugestão de livro que tu tinhas sugestão para este episódio. Olha, um bocado na continuação do que estávamos a falar. A minha sugestão de livro para este podcast de hoje seria o Born a Crime, Nasci um Crime, de Trevor Noah. Acho que a esta altura, e como eu estava a falar há bocado no podcast, que existem referências africanas, Trevor Noah é mais uma dessas referências africanas, é um apresentador e comediante. Para quem não sabe quem é o Trevor Noah, quem veio substituir? Então, para quem não sabe, o Trevor Noah é um apresentador e comediante sul-africano e no livro Nasci um Crime, ele relata toda a história, principalmente da mãe e parte da história dele também, durante o tempo do Apartheid, em o que é que era ser uma criança negra, barra branca, podemos dizer assim também, porque ele tem ali umas certas referências na procura da sua própria identidade como negro e como branco, na realidade. Porque o pai era branco e a mãe era preta. E sim, este é o livro que eu recomendo a lerem, com base neste tema 2, que vai ter continuação, creio eu. Terá certamente. E agora vamos à frase positiva. E eu vou trazer duas frases positivas. E depois até acho que tem uma terceira como bónus, que era a pedido de várias famílias, nomeadamente Rui Paquete. Não, estou a brincar, a pedido de várias famílias. Mas a primeira frase positiva é de um político negro norte-americano, Michael Bassey Johnson, e diz: I don't, em inglês, eu depois traduzo, diz: I don't fancy colors of the face, I'm always attracted to colors of the brain. O que é que isto quer dizer? Eu não gosto ou não aprecio as cores da cara, eu estou sempre atraído, ou sou sempre atraído, pelas cores do cérebro. Nice. Segunda frase positiva é de Idol Nikan, e se tiver a matar o nome da senhora, desculpem, mas diz: You can no longer see or identify yourself solely as a member of a tribe, but as a citizen of a nation, of one people working toward a common purpose. Tradução: não podes apenas ver-te como membro de uma única tribo, mas sim como um cidadão de uma nação, ou neste caso do mundo, onde um povo trabalha em conjunto em direção a um objetivo comum. E a minha terceira frase, isto é um ditado africano de autor desconhecido, mas que diz sensivelmente isto: o macaco, mesmo vestido com pele de cordeiro, nunca deixará de ser um macaco. A buscar. Tendo em conta essa frase, a única que eu ouvi foi a terceira, concluímos este nosso podcast e quero-vos deixar aqui a nossa frase de conclusão. Se vocês acharam que fomos umas pessoas que levámos a vocês a um momento de epifania, que somos pessoas intelectuais e inteligentes, vocês estão completamente certos. Se porventura acharam-nos umas pessoas completamente ignorantes, burros e sem noção, estão também completamente corretos. Isto foi Idiosincrasia Africana. Obrigado por ouvirem. Passaram-se 30 anos e estás pobre como estavas na terra, desempregado porque trabalho nas obras já não é o que era. Vieram os brasileiros, vieram os homens do leste, mão de obra barata com bem mais formação que tu tiveste. Estás fedido, derrotado e abatido, afogas-te na bebida até perder sentido. Olha para o teu ghetto, mais mil como tu. Olha para outro ghetto, mais mil como tu. Tens 4 filhos, 3 estão na prisão, o outro tem 12 e já se gaba de ser fedido como aos irmãos. Não era nada disto que tu sonhaste, perdeste tudo neste primeiro mundo, tu nunca encontraste. Mas mano, sorri enquanto a vida corre, porque um africano morre quando o seu sorriso morre.